Olha, mais um pedacinho mágico da Chico os Brinquedos. Dessa vez, pensando nas gravidinhas, nos bebezinhos. E aí, eu fui orientada que a Fabiana sabe tudo daqui, de gestante de bebê, do mundo, desse mundo mágico. É um mundo mágico, né? Sim, é um mundo mágico. É bastante opções hoje que nós temos no mercado. As mães ficam assim, totalmente inebriadas, assim, com tanta variedade. É até difícil na hora de realmente lá definir a compra, porque a, o mercado hoje está muito variado, realmente. É, e é uma facilidade, porque a Chicos Baby, que fica aqui na Loboviana, quase esquina do Cruz Cruz, quando eu falo que é um mundo mágico, porque de, desse universo aí. Né, das gravidinhas e dos bebezinhos, é porque você encontra tudo numa loja só. Então você pode fazer desde o seu chá de bebê com as coisinhas que você vai precisar para o dia a dia, é, os brinquedos para eles, coisas que vão te facilitar, a mala da, da maternidade, os carrinhos, e também você pode vir aqui e escolher os móveis para o quarto do seu bebê. Tudo, né? Sim, a gente procurou montar, assim, um espaço que pudesse a mãe completar tudo para o seu bebê. Então, a gente, assim, a gente trabalha muito o sonho da mãe. Então, a gente vai trabalhar desde o iníciozinho mesmo da gestação. A mãe descobre que está grávida, quer vir comprar o primeiro borezinho, o primeiro sapatinho. Às vezes, até para presentear alguém da família, para dar essa surpresa. E aí, a gente tem um processo todo que a gente vai orientando as mães. Aí, a gente tem a lista do chá de bebê, a gente ajuda na decoração do quarto. Ajuda, realmente, ela a concretizar. Todo aquele sonho que ela tem. Olha, eu conversei com o Ricardo, ele falou de um berço que gruda na cama, que ajuda muito a gente, a gente que tem filho, que o meu, eles nasceram no século passado, a gente dava outro jeito. Mas que delícia isso, né? De você poder, é, antes de entregar o filho para o seu quarto, né? para o quarto dele, poder estar tá junto da cama da mãe, né? Sim, é um momento que a mãe está começando a... Realmente que ela cortou o cordão umbilical é. assim, mas ela não consegue se desprender totalmente. Não. E ainda mais primeiro filho, tem aquelas ansiedades, os medos. Então, agora o mercado tem um berço portátil, que é super bacana. Que é esse Vamos aqui. ali ver? Olha. Olha, que lindo esse. E já, esse aqui já tem até o trocador junto. Isso, né? esse é o berço desmontável, né? Que a mãe pode levar para viajar. Ele fecha tudo ah, pequenininho, não. cabe numa bolsa, dá para deixar na casa de vó. Sim. Juro. E esse aqui? Esse é o berço portátil. Esse é um modelo que a gente tem que ele vem já com mosqueteiro. E aí, é o modelo que você abre aqui todo, assim na lateral, ele desenrola todo aqui e você pode estar tá encaixando no, na cama da mãe Ai, mesmo, para ficar bem próximo. É. Então, auxilia até na hora da amamentação, à noite, se a mãe tiver muito cansada, ela consegue até amamentar com o bebê deitadinho do lado dela. E você também pode levar para casa da avó, né, para poder deixar ali. Sim, pode levar também. Ele também Prontagem. tem ajuste de altura. Se o bebê tiver problema de refluxo, ele também tem um recline que dá para gente ajustar para o refluxo. É um, uma peça super prática. Gente, é demais. O um mundo de carrinhos também, né, Fabiana? Sim, uma grande variedade. A gente trabalha com as melhores marcas no mercado, com vários modelos. Qual que é o, a Vedete do momento? Porque tem isso, né? Quem é mãe sabe. Tem o carrinho, é que nem tem o carro do ano nosso, tem o carro do ano baby. Sim, é. Hoje está tendo muita procura pelos carrinhos que transformam em Moisés, para dar mais conforto hum. para o recém-nascido, que vira um bercinho Corre. também. Então a gente tem o Urban da Kiko. Esse aqui. Isso, esse é o Urban da Kiko, que ele transforma no carrinho de passeio, ele transforma num bercinho, o Moisés, então é um carrinho super confortável. Nós temos os carrinhos da ABC Design também, que são, é uma marca alemã, que veio com tudo de tecnologia em tecido, design, que tem vários modelos. Esse é o Avito, mas a gente trabalha com o Salsa 4, que é espetacular, o Como For... Vai chegar o. o dia a dia também? Né? Sim, a sim. Faz... A linha, passeio, os portáteis também, uhum. para a pessoa que vai viajar, que tem o fechamento pocket. A gente tem o um carrinho da Cybex, que é o GB, que é o menor carrinho que tem, que fecha o mais compacto do mundo. Nossa! E as cadeiras de carro? Sim, as cadeiras de carro, que são os itens de segurança. segurança obrigatório. Né? Sim, obrigatório. E assim, eu acho que segurança é a gente tem que colocar em primeiro é. lugar tudo né a gente tá falando até um carrinho até no seu passeio você tem que pensar nisso os berços você tem que pensar nisso lá em cima é o, o, o a gente deve ficar louco lá em cima né com os quartos né sim nós trabalhamos com a companhia do móvel que é uma das marcas pioneiras assim de, da linha de bebê então e assim tem berços maravilhosos e aí tem os brinquedos edu educativos que muitos eles são úteis também, né, para o dia a dia. Sim, são brinquedos bem lúdicos também, que, tra que estimulam muito a criança, né? A audição, visão, todos os sentidos, motora. Então são bem importantes para o desenvolvimento do bebê. Aí tem as mochilinhas para ajudar aí no dia a dia, com, com aguinha, com as coisas que ele vai usar. No, né, durante o dia, durante a noite. E isso aqui, o que, que é esse? Ah, é aquela banheirinha para massagem? Isso, é o ofurô. A gente tem dois modelos. O do recém-nascido, oh. né que é tipo baldinho, que auxilia nas cólicas, no relaxamento. Não tinha isso na minha época? Não, nem na minha. E o de um aninho até quatro anos. Então, cresça que é muito ativa, chega à noite e está. Um pouquinho estressadinha para relaxar e ter um sono mais tranquilo. E o canguru? Eu usava muito canguru, que eu acho que canguru é, deixa a, a criança o tempo inteiro com a mãe assim, é tão legal e deixa a gente fica com as mãos livres. Eu, eu ia muito para o supermercado com canguruzinho, usava dia a dia. Eu, dia, a dia ah, aqui E hoje eles são totalmente equipados, olha que lindo! Sim, hoje os cangurus, eles são totalmente, né, tem um estudo todo, são ergonômicos, né, para não causar displasia no quadril, são todos certificados, então é uma peça assim muito importante, realmente para deixar a mãe mais prática no dia a dia, mais livre, né, que a gente nessa correria do dia a dia nossa, fazer tudo com eles no canguru e ia fazer a trilha, fazer tudo. Agora, tem muita coisa a gente vai mostrar aqui para ver, muita coisa. Agora tem as bolsas de matéria da saída de maternidade Chiquermas. Olha isso aqui. E aí você tem todos os o item aqui, aqui esse, esse aqui é o que é o trocador? Isso, esse é um o trocador. Olha, que já vem aqui. É um trocador portátil que já acompanha na bolsa, né? Essa bolsa é uma bolsa chiquérrima. Na, da marca Le Kiki. Olha isso aqui. Super espaçosa. Compartimentos. Olha que charme esse pingente. Gente, lindo. Linda. E aí tem a linha completa dela. Mala. Olha tudo aqui. Frasqueira. bolsa mais moderna. Aqui que é mais discreta tem aqui. Agora, e tem as... as... Roupas também, todas, tanto as de, a de maternidade chiquérrimas, né? Para o dia a dia. E também até quantos anos que vocês têm? Nós trabalhamos com confecção até tamanho 3. Gente, e... olha aquele vestido que lindo. E a gente tem desde a linha básica até a linha festa para. Até o tamanho 3, tanto menino quanto menina. As banheirinhas. Bom, como eu falei pra vocês, é um mundo mágico da Chicos Baby agora, que é um presente para Santos, né? Então a Chicos, a gente mostrou a tradição da Chico, conversa com a dona Lia, a história da Chicos há mais de, 100 an mais de 60 anos aqui na nossa região. E agora ela apresentei a Santos com essa Chicos Baby aí, principalmente com as mães, com os bebezinhos, chá de bebê. Sim, lista de chá de bebê, vem para Chico's Baby, que a gente vai auxiliar você em tudo que você estiver precisando, a gente monta a sua lista e aí a gente oferece uma variedade bem completa. As pessoas mães de primeira viagem, sabem, tudo vem aqui, conversa com a Fabiana, conversa com as meninas, já sai daqui toda equipada, com. com... É, hoje em dia a gente tem tanto problema com o tempo, estacionar aqui, além de ter as vagas na, é, todas, quantas vagas são aqui? Nós temos vaga para quatro carros Quatro aqui na carros, mas tem dois estacionamentos ainda aqui do lado, não tem problema nenhum. A qual Oswaldo Cruz. E eu estou muito feliz de ter a Chicos, a marca Chicos, que representa tanta história aqui em Santos, aqui no Tudo de Bom. Música